De maravilha. Hoje vamos continuar no 12 hoje, porque hoje é ladeira. Quantas bênçãos e de quantas coisas boas. E você, o meu objetivo na realidade seria te convencer de que Jesus é um produto desejável e você deve adquiri-lo. Só que uma vez que você compra esse produto que eu te apresentar e você for tentar usar esse produto na sua vida, você vai descobrir que esse Jesus que te venderam era da Shopee. Amo Jesus. Tem fogo aí, diz amém. Abre para mim, por favor, a sua Bíblia, ou ligue a sua Bíblia, no livro de Levíticos, capítulo 6, versículo 12 e 13. Livro de Levíticos, capítulo 6, versículo 12 e 13. Levante mais suas mãos. De eternidade em eternidade, de geração em geração, Ele permanece o mesmo e as suas palavras permanecem as mesmas. Que nos conduziu a esse lugar de comunhão com o Senhor. E nós estamos encerrando o ciclo. Os nossos olhos fixos no Senhor, nós vemos a certeza da convicção das primeiras jornadas dele. Eles consigam e prossigam nessa jornada. Eles podem ser usados demais. Eu não gravei, acaba, pelo amor de Deus. Sai do telefone, só com o telefone, que eu faço? E ó, 2 da manhã. Eu.
E é assim que ficamos, depois de uma lareira. Eu não falei muito nesse vídeo não, mas é isso que vivemos durante uns anos.